galera, beleza? Prazer, eu sou o Biela, bem-vindo ao nosso canal. Galera, nesse vídeo aqui de moto, você, meu, acompanha tudo o que acontece comigo no dia a dia andando de moto aí aqui em São José dos Campos. Convido você a se inscrever no nosso canal, onde você fala de moto, fala de carro, meu, dica de mecânica. Lembrando que, link na descrição do vídeo, nossos parceiros Adoro Meu Carro, Olho do Carro, e ó, tem muita coisa bacana pra vocês aqui. Demorou? É nóis, tamo junto, bora pro vídeo. Salve, salve, galerinha. De manhãzinha, ó, nem 8 horas é. Olha como os caras ficam no celular e não percebem as coisas. Esse prisma na minha frente tá pneu furado, ó. O cara tá fumando, falando no celular, dirigindo, de boinha. E nem sei de que o pneu tá furado. Vamos falar já pra ele. Irmão, seu pneu. Tá vendo? Ele fica ali, aí volta pra você. Ai, ai, tudo já, ai, isso aí, velho. É. Só ele, né? Com o celular rouba a brisa dos outros, né? Difícil. Por isso que não dá pra ficar falando no celular dirigindo, né? Vamos ali no posto abastecer. Ai, ai, cara. Essa tosse chata de novo. Queria zoar o cara ali, mas o cara tá muito fechado. Ai, ai. Nossa, tá gostoso andar de moto hoje, hein, cara. Tá da hora. Tá fresquinho. Tá gostoso pra andar. Que o povo gosta, né? Porque tem um radarzinho, né? Que tem que passar 60. Os radarzinhos aí freia tudo. E tem uma viatura dos lados também. A gente faz aqui na manhã, sossegadinho, como se nada tivesse acontecido. Não tô fazendo nada de errado, né? Ah, tia, faz pedestre, tia. Outra de manhã. São José tá quase São Paulo. Nossa, deu ruim ali, hein? Olha lá. Logo de manhã, filho. Deu ruim, não. Vixe, deu ruim pro cozinho, hein? A viatura parou na contramão. Ei, tio, vai pra onde? Cadê a seta, tio? Cadê a seta? Cadê a seta? Puta. Salve, salve, galera! Tudo certo? Prazer, Biela. Vamos para mais um vídeo, né, mano? Aproveitar que tá saindo o trampo e gravar 26. Sextou, filho! Sextou! E vamos que vamos! Pra você que ainda não conhece ainda o nosso canal no YouTube, corre lá no YouTube, procura lá canal Biela Solta. E vamos que vamos!
corta pra direita aqui, mas... Deixou nós, é over. É, que o povo costuma pegar essa faixa aqui e virar... Sexta-feira, o trânsito é pior. Aí, ó, falei pra você, ó. Olha como é pior. Falei pra você que o trânsito é pior? Sexta-feira o bagulho é mais louco que o Batman. É o Batman com o Robin. Sexta-feira o negócio é mais doido. Uai! Ah! E tome! Ai, buraqueira, viu, velho? Buraqueira arregaça. Aquele arregaça, gente, você é louco. Ah. Passar aqui na minha mãe aqui. Deixa eu sacar ela de novo. Galera, se liga, não. Tem um Jeep atrás de mim aqui. Se liga no cara, o cara tá doidão. Passa com tudo já no obstáculo. Se liga a velocidade que ele vai passar. E como ele vai passar me lambendo. Repara pra vocês verem. Vamos ver. Vamos ver se ele vai. Às vezes ele pegou, viu que eu tô com câmera e já ficou meio que de boa, tá ligado? Se querendo ou não, a câmera às vezes ela inibe um pouco, tá ligado? A câmera às vezes inibe um pouco, mas tem uns caras que não tá nem aí, entendeu? Quando o cara é porra louca mesmo, o cara não dá nem aí pra câmera, foda-se a câmera, entendeu? Então vamos ver. Ah, tô falando. Tô lá atrás lá, nem veio não. Salve, salve, galerinha! Beleza, beleza! Rapaziada! O bagulho tá louco, olha o bracinho. Vai, Gil, deixa eu passar. Deixa eu passar, tio. O bagulho tá louco. Olha o outro bracinho também. Ah, já botou o bracinho pra dentro já, né, viado? Passa aqui. Opa. Opa. E passa aqui também. E vamos que vamos, né? O bagulho tá louco, mano. Dá licença aí, Uber. Fica aí, tio, que você não deu seta, não. Viado. Olha que bonitinha a mãozinha dele. É, galera. É isso aí. Ai. Vou entrar aqui, tio. Vou entrar pra cá. No sentido Carrefour. Pra não conhecer essa minha Kawasaki AZ-X10R. É uma mil cilindradas, seis marchas.
É uma moto 2006, 2007. Magnífica.
certo? Ai, ó. Filho da puta! Ah, tudo certo? Olha! Essa aqui é da hora, hein? Hã? Tá bem? Tô bem, graças a Deus. Tá pra caralho! Falou, fô!